lambda e vai depressa. E lambda e vai depressa. Maria lambda e vai depressa. E vai depressa. Maria lambda e vai depressa. E lambda e vai depressa. Maria lambda e vai depressa. E vai depressa. Jovem de Cristo, no chamado Bajubi no mame, Maria de Nazaré, que vive tudo se vida, dedicado a servir-se irmãos, com tudo se corçou. E vai depressa, Maria Landa, e vai depressa, e Landa, e vai depressa, Maria Landa. E vai depressa, Maria lambda, e vai depressa, e lambda, e vai depressa, Maria lambda, e vai depressa, e vai depressa. Maria é modelo de vida, de trabalho, com dedicação, e vive com fé na Deus. Mostrando caminho de amor, de serviço, assim irmãos. E vai depressa. Maria levantou e partiu depressa. Levantou e partiu depressa. Maria levantou e partiu depressa. Partiu depressa. Maria levantou e partiu depressa. Levantou e partiu depressa. Maria levantou e partiu depressa. Partiu depressa. Nós jovens, nós devemos seguir Nossa Senhora na sua caridade, ajudando aos que mais precisam, para assim nós sermos fiéis aos compromissos que nós temos com Deus. E partiu depressa. Viva, Maria levantou e partiu depressa.